Mais um vídeo aí com deckzinho zero gemas para vocês. E dessa vez vai ser o deck do Sora, que acabou de se despedir da gente, né? O evento dele acabou, mas em breve a Konami vai disponibilizar esse evento. Provavelmente em junho nós teremos o evento do Sora novamente. Você vai ter a oportunidade de montar uma versão zero gemas do deck de Fofo Animal, que é um deck muito bom, um deck super hypado aí, que muita galera free to play resolveu montar na conta. Foi um hype absurdo, tanto é que muita gente voltou a jogar o Dual Link justamente por conta do lançamento desse personagem. Foi uma sacada sensacional da Konami, e é claro que eu não poderia deixar vocês sem uma versão zero gemas desse deck, porque é uma versão viável, dá pra montar, e cara, chuchu beleza. Eu vou mostrar pra vocês como é que esse deck funciona, eu vou mostrar tudo aqui pra vocês. Então já tem que deixar o like aqui já no início do vídeo e assistir o vídeo até o final pra ficar por dentro de tudo. Primeira coisa que nós vamos falar desse deck aqui é sobre habilidade. Habilidade que você consegue assim que você desbloqueia o Sora. No momento, o evento do Sora não está disponível, beleza? Então você não vai conseguir obter esse deck nesse momento. Eu acho que a partir de junho nós teremos novamente o evento do Sora e você vai ter a oportunidade de poder montar esse deck. Eu sei que muita gente que me acompanha aqui no canal desbloqueou o personagem e tem interesse nesse tipo de deck zero gemas, tá? E a habilidade que eu escolhi foi a habilidade O Monstro Mais Insuportável, que você, no início do duelo, adiciona um Urso Peladura ao seu deck adicional. Então a terceira cópia do Urso Peladura já é automaticamente adicionada para o seu extra deck. Você já tem duas que você dropou e você tem a terceira que é concedida pela habilidade, beleza? Outra coisa também é que você pode utilizar essa habilidade quando você perde mais ou menos ali uns 1.500 pontos de vida. Aí você ativa a habilidade e ao invés de você fazer a sua compra normal, você pode adicionar uma polimerização, fusão peladura, diabrete de lâminas ou fofo animal urso de fora do seu deck. Isso é bem interessante. Não é aleatório como está mostrando aqui na habilidade, tá? Você pode adicionar a fusão peladura de fora do seu deck para sua mão. Isso é muito bom, cara, muito bom. Porque, por exemplo, às vezes você fez a fusão, você está com as matérias no cemitério, você não tem como fazer fusão ainda. É o que, que acontece? Você traz a fusão peladura para sua mão e aí você utiliza ela e bane as matérias do seu cemitério. E você consegue chegar no urso peladura aqui, por exemplo. Assim como você também pode chegar na outra fusão que é concedida também no evento do Sora, que é o Tigre Peladura, que quando ele entra por invocação fusão, ele destrói cartas do campo igual ao número de matérias que você utilizou para poder fazer a invocação fusão dele. Ele utiliza um monstro fofo animal mais um monstro diabrete de lâminas afiadas. O diabrete de lâminas afiadas é obrigatório ser utilizado no processo, e aí dependendo de quantos monstros fofo animal você tiver na mão, ou no campo, ou no cemitério, você pode destruir exatamente essa quantidade de cartas do adversário. O Tigre Peladura também já tem um outro efeito, que ele ganha 300 pontos de ataque para cada monstro fofo animal peladura que você controla, beleza? Então ele consegue aumentar periodicamente o ataque dele, a depender de quantos monstros fofo animal você tem no campo. Tranquilo? Geralmente é interessante você utilizar o Tigre Peladura em conjunto com o Fofo Animal Leão. Quando ele declara um ataque, ele ganha 500 pontos de ataque. Então é muito bom também para você poder farmar os NPCs, já que quando ele ataca, ele fica com 2.100, que já é uma faixa de ataque o suficiente para você destruir a grande parte dos monstros do NPC que você for jogar contra. Beleza? O diabrete de lâminas afiada, como eu já citei aqui, ele é matéria fusão tanto para o tigre como também para o urso peladura, e ele também entra por invocação especial através do seu próprio efeito. Você pega uma carta da sua mão, coloca no topo do deck, ele entra por invocação especial. Muito bom, por isso que eu tenho aqui o número 17, Dragão Leviatã, para ser utilizado aqui em conjunto com o fofo animal urso aqui, por exemplo, para poder fazer um XYZ, caso seja necessário. E o mesmo vale aqui para o Dragão Caixa e Coxa, só que no caso do Dragão Caixa e Coxa, só se você tiver dois fofo animal leão no campo. Tranquilo? Não é possível disso acontecer. Beleza? Fofo animal urso, ele tem um efeito que ele se tributa para poder adicionar a polimerização do seu cemitério para sua mão, assim como o fofo animal urso pode ser descartado da sua mão para colocar com a face para baixo o Vendedor de Brinquedos, que é a carta que dá uma acelerada no seu deck. Você descarta uma carta, compra uma, se for um fofo animal, você pode invocar por invocação especial monstro da sua mão. Caso essa carta seja enviada para o cemitério, você pode adicionar um diabrete de lâminas afiadas
do seu deck ou monstro ou fofo animal. Então, o que você precisar, você pode adicionar para sua mão. Você pode enviar o vendedor de brinquedos para o seu cemitério pelo efeito do tigre, por exemplo, caso você precise fazer mais uma outra fusão. Tranquilo? Então, é bem interessante essa parte. Tranquilo? É, fofo animal, coruja, carta muito boa também. E além dele conseguir executar as fusões utilizando os monstros do seu campo, ele também, quando entra por invocação normal ou especial, você pode adicionar a polimerização do seu deck para sua mão. Então é ótimo para você, caso você tenha o diabetes lâminas afiadas, você adiciona a polimerização para a mão e você faz o tigre e imediatamente destrói duas cartas do oponente, beleza? Tá? Além disso, esse outro efeito que você pode pagar 500 pontos de vida e invocar uma fusão pela do deck adicional usando o monstro da sua mão do campo, muito dificilmente você vai utilizar esse efeito, tá? Mas é um efeito legal, tá? Fora que ele ainda adiciona polimerização. Então você pode fazer fusão com a coruja e se você tiver matérias na mão, você dá a polimerização que ele acabou de adicionar. Tranquilo? Aí nós temos aqui um cardzinho aqui, Coringa, que é a fusão negra, que já que todos os monstros peladuras são do tipo demônio, a fusão negra permite você realizar invocação fusão de um monstro demônio do seu deck adicional, usando as matérias da sua mão ou campo. E aí seu oponente não pode escolhê-lo como alvo de efeito de card nesse turno. Isso é uma carta bem suspeita que você consegue ao desbloquear o Rei Supremo. Tá? Então você vai ter que subir ele de nível para você pegar a fusão negra e você fazer um monstro peladura utilizando esse card. É bacana, né? Então você faz um monstro que não é alvo de efeito de card, aí você pode destruir por batalha utilizando o peladura, ele não pode ser alvo, aí você rouba o monstro do adversário, ou com o tigre, para ele poder chegar no campo, destruindo as coisas, sem ser alvejado por nada. Beleza? Então é bem interessante nesse ponto. Tranquilo? É, controlador de inimigos, carta God, junto com o labirinto de Kling, para você se proteger das investidas do seu oponente. Tranquilo? Assim como você também pode colocar essa carta aqui, ó. Tá? Para você devolver para a mão as magias e armadilhas do adversário. Inclusive, teve momentos que eu senti falta dessa carta. Você pode botar mais duas dessa daqui, se você quiser. Aí fica a seu critério. Beleza? Eu vou mostrar como é que esse deck funciona na prática. Se liga só. O monstro mais insuportável, Terra de Ojamas. Ó, é meme contra meme, hein, velho? Meme contra meme. Vamos lá. Vamos no ouro 3. Meme contra meme. Olha lá. O cara tá com o deck do Ojama, parceiro. Do Zap. Beleza. Opa. Vamos ver o que ele vai fazer. Vou atacar aqui com o ursinho. Beleza. É o Ojama azul, ele vai fazer umas buscas aí. É, ele vai querer trazer o dragão armado, né? Que ele vai trazer o Ojamesh. É, vai trazer mil coisas aí pra mão. Beleza, ó lá. Tá tudo certo aqui, dá pra gente tankar. Aí qualquer coisa, deixa ele bater. Aí vai ter habilidade, entendeu? Fusão pela dura, parte pra cima dele e é isso. Ó lá, fase de apoio. Jogou a Ojama pro cemitério. Agora vai trazer o dragão armado. Beleza, fez um Special Summon. Tranquilo. Ele vai tentar fazer o Dragão Armado de nível 7, né, velho? Acho que é melhor negar aqui, né, véio? Se ele destruir por batalha, ele traz o 7. Trazer um segundo leãozinho aqui. Pra dar um pouco mais de ofensividade aí, né? Nosso amigo aqui, quando ataca, ele ganha um bônusinho de ataque. Tranquilo. Eu vou atacar aqui mais uma vez. Pode ser que seja mais um Ojama Azul. Aliás, é um Ojama Azul. É um Ojama Azul, exato. Ele vai fazer mais umas busquinhas aí. Enfim, tô dando bastante carta pra ele, viu? Já tive uma ideia do que eu posso fazer.
para tentar vencer essa partida. Eu vou deixar ele trazer o 7, mano. Eu vou deixar. Pode ser que ele tenha o 10 na mão, não sei. Pode ser que a partida fique mais emocionante. Beleza. Olha lá. Lá vem um dragão armado de nível 7. Tava na mão dele. Pô, só tá com 1000 de ataque, mano. É, eu acho que o cara não sabe jogar direito não, velho. Mas ele tá querendo se garantir aí na... Ah, vou comprar mais uma carta e seja o que Deus quiser. Opa, vendedor de brinquedos pro Grave. Traz uma super pole aqui. Uma super pole não. Uma polimerização. Beleza. Ele fez essa play. Vamos atacar aqui para ver se ele reage. Porque daí eu posso pegar o Ojama aqui. Ah, não. Beleza. Porque eu ia dar o controlador de inimigos, né? E crashar os dois. Pronto. Já acabaram as cartas Ojamas para ele adicionar do deck para mão. Mas aí a vantagem aqui é toda minha, só que não. Olha o dragão armado chegando. E pode ser que o nível 10 venha agora. Pode ser que ele tenha o nível 10. Nossa, ele deu um top deck no monstro que renasce. Beleza. Vamos lá, vamos tomar esse dano. Porque daí dá a fusão peladura e acaba com o campo dele. Olha lá. Vamos ver, fusão peladura. E vamos explodir o campo dele agora. Ah, vamos fazer o bonde do Tigrão aqui, ó. Ali já destrói 3. Eu preciso só destruir 3. É, só preciso destruir 3 cartas. Vai se render. Maravilha! Ó, meme contra meme, hein? Esse tipo de deck, galera, ele tem como objetivo introduzir algumas pessoas no jogo, tá? Por quê? Porque muita gente já quer já se jogar no deck meta, mas não quer procurar saber da habilidade, não quer procurar saber como é que dropa as cartas, não quer saber de upar personagem, não quer saber de nada. Só quer simplesmente o deck pronto e é isso. E não é assim que funciona. Experimenta o jogo, vai dropando as cartas, vai upando o personagem, vai cumprindo as missões, joga um pouquinho ali a ranqueada mesmo que você perca, vai experimentando o jogo, vai vivendo a experiência com o jogo, que quando você definitivamente aprender, você vai ver que você vai ser muito recompensado. É uma delícia aprender a jogar Yu-Gi-Oh, cara, vocês não têm noção. É maravilhoso aprender a jogar esse joguinho, beleza? E eu acho que tudo tem um começo, né? Tudo tem que ter um começo. Eu acho que esse deck é ótimo para vocês começarem o jogo nesse momento, tá? E mais uma vez, reforçando, caso você veja aí que o personagem não esteja disponível para desbloqueio, a Konami vai trazer o evento de volta, beleza? Então assim que esse evento vier à tona novamente, você pode obter as cartas que foram mostradas aqui no vídeo, beleza? Então eu vou ficando por aqui. O link desse deck se encontra aí na descrição. A gente se vê no próximo vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative as notificações para ficar por dentro das novidades, rapaz. Vou ficando por aqui. Valeu!